Olha aí, pessoal, nós estamos aqui, como tinha encontrado, com o Pedro, o Vitor e o Marcos, né? Nós vamos vir aqui fazer a visita na casa dele, na residência dele aqui, no conjunto aqui, tá? Aqui na casa número 21. Vamos ver que eles estão aqui em casa, né? Oi, casa! Olá! Rapaz, aqui encontramos já o Marcos, né? E aí, Marcos, beleza? Foram pra escola hoje? Aqui o Vitor, tá aqui o Vitor e o Pedro. E aí, como é que vocês estão? Estão bem? Almoçaram bem hoje? Almoçaram já hoje, Marcos? Almoçaram bem hoje? Comeram o que hoje? Galinha, galinha. E tu, Vitor? Comeu também bem? É. Já fez o dever de escola já, não? Tem que fazer o dever de escola, né? Aí pessoal, nós estamos aqui na casa deles, na residência bem simples. Nós já tínhamos vindo outras vezes aqui. Os três já foram para a escola hoje. Só que hoje nós viemos diferente aqui, hoje, né? Já fizemos um vídeo ontem, estávamos vindo da escola. E aí, Marcos, nós viemos aqui trazer aqui uma. Contemplar aqui vocês aqui, entendeu? Uma coisa aqui bacana. Vou pegar ali. Abre essa sacola aí. E aí, abre essa sacola aí. Sacola primeiro, aí dá um pro Vitor, né? O nosso amigo Marcelo, rapaz bem simples também, que doou todo ano, ele doa cesta base para nós, e aí ele doou essa pra gente, doa cesta base para nós, e aí ele doou essa pra alimento aí dentro também, tá? Para vocês virem aí e nós vamos continuar na captura. Sabe, Deus se abençoe e der certo aí, né? Para ganhar a bike para vocês ir para escola e poder também dar uma divertida também, né? Estudar, brincar, né? E pensar no futuro, né? Oi, pessoal, nós estamos aqui e que Deus abençoe, que dê certo, a gente possa, na terceiro vídeo, a gente já poder vir trazer algo que interesse realmente a eles muito mais, né? De alimento, não. O alimento é necessário, né? É uma rotina, é uma coisa paralela. Mas o sonho deles é ganhar uma bicicleta cada um, com certeza, né? Eu tenho certeza, né? Meu sonho é ganhar uma bicicleta. Acredita, papai do céu? Então diga aí, papai do céu, manda uma bicicleta pra mim. Pode ser lá no céu também. Aí o Pedro agora, fala aí, Pedro. No céu, manda a bicicleta também. É, mas fala olhando pra cá, pai. Tem pessoa que tá assistindo nesse momento e vai tá vendo. Vai lá, repete de novo. Papai do céu, me manda uma bicicleta pra mim. Vai no céu, manda a bicicleta também. Aí o Marcos também, né, Marcos? Aí, diga aí, mamãe do céu. Papai do céu, manda a bicicleta pra nós aqui. Papai do céu, manda a bicicleta pra mim. Olha aí, com certeza que Deus abençoa assim todos nós, somos filhos de Deus e com certeza vamos trabalhar para dar certo. Olha aí, pessoal, não é fácil não, a situação é difícil, né? Ó, por incrível que aconteça, né? Nessa quarta-feira, né? Hoje até o gás acabou aqui nessa residência. E como eu disse, eu sabia que aqui as famílias são muito humildes, eles realmente precisam e merecem uma bicicleta, né? Porque é muito importante a gente contemplar quem realmente precisa. E a gente já vai trabalhar, ver se a gente consegue alguém que ajude, né? Mais nessa família, porque a família é necessária mesmo. É, aqui tinha uma vozinha, mas pouco tempo atrás ela morreu, era, né, a base da casa, né? Mas Deus é bom e Deus vai maravilhar. Mora aqui na